tristeza, mi amargura, mi bando en vida desespera y sin esperanza pasa a vos. Ya mi vida a perde color, pone mi vida lomba pa tu cos, di tanto colpi como recibí, no, no, mi no por pero poco poco naturaleza a la gami comprende con mi nombre este queda viva tengo lo nan di pasado oh, oh, oh. Mi te lanta lanta para mi mes lanta para de mi herida lanta lanta siempre vai pa un millón adelanto tu poquito. Μπορεί να είναι πως ήταν ο Εύγος, α? Ω, το τζέλι είπα τρόπο ήταν μισθέμ. Ας φύβο σάνα, μα βίν τε άκη μπάντα να είναι. Ήρ ότρο κάνας, μα μη σκάπα φύβο. Πέρο τόχ που τα σιγικά να μητράς. Πα κίκο μα τα κάνα μητράς, μη τι βουλόταν να πας. Βαχ, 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 μάρι, μη κίκε πως κόλο σκοτσάνο ράτο. Μη κίκε πως σας άλκο μας σε ρίχο ότρο. Α, μπορείτε να σπέσουν να σκοτσάνο ράτο, por favor. Ας φύβο, βαχ. Κίνος τε πάπε, ουδοδιγή. Μέσον κόστα μου είναι σέμπερ. Κουά, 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 σκοτσά μη μάρι, κουά. Μπορείς ακόμη και που μπούν, τα σύνα. Μπορείς ακόμη τα δισπέσουν, σε τούρ σόρτ κόσπα μπούν, τα σύνα. Μην αγόρα και μιας νόμα σάλσε καγρένσι, να. Μα σου τραπώ και κοίτου, μα μην πάρει σέν, μη δίλα γάμι πάσα σε καπού πασό μισά, κουμπατικέ παγά, άουα κουκουλούς. Μπορείς να δούσε, αν το τηλεφόν τα μετά σέρα. Σε. Σι. Αν το μετά την κουέβη σαν πουτάνα, δίλα κονόσα πλέιτα στη λάφη, να. Μπορείς να είναι τρέτσι, πρέπει να μας ακεσέ. Σα μου πήρε έχω κρόρυβο που μα ράβει εσύ. Σι, βα, μη τα κομπρεντιέτω, σι. Βα, πέρο. Για, μπορείτε τα πάω τη πρεσόν τάμε. Για δε μας σιγούμε νόσο δώσα τη μαλβέης. Σι. Πέρο τώρα μη τα χάει εσύ που μπορείτε και κοντρολά από το σύστημα σι. Πόσο μπορείτε να προκοπωσιόν την κόστα που μπορείτε και πάγα, αν το έκοσα δεν δισκοντολά από τίκη. Τέντε, βα, έκοσα την κουβάρτου παγά, τώρα. Mi tengo que esconder para mi ansia, para mi pagar tanto. No tiene razón, Dulce. Ah, bueno. Pero vos sabes también cómo te dispuso en ese turco, ¿sabes? ¿Pabón, tacina? Tiene, Mari, vos sabes seguro, ¿no? Cuando te dispuso en la daña, mi cara, quita mi nanísima para decir un divo. ¿No está verdad? Ante vergüenza, cuando tengo que pagar mi antigrensli, pidió divorcio a turluna. O me paga luz, me paga agua, me paga gasto, man. Anto, abo de arriba, mi equidena, anto, come, tru, mi papia, coi loco, ¿no? Anto, pa' colmo, esto me mete forzado a mi bloba si tu luna, ¿vos, ah? Ya, me comprendí así. Es más, tú rende quieres a abo también, ¿to? Sí. Ah, well, anto de aquí no lo te pensa, dime. Cu, ah, me te la gaja abo así, mi chombón maneva así nadie. No, la nadie está otro cos, Mari. Sí. Es que te comprendí, sí. Guac, ah, me como está otro. Guac, tú sí. Um aí um dia não me nada que nós tem que separar foi outro to. Bota lá um chance mais. Ué, além disso, eu vou pensar francamente, não é esse lado de bido um backup. Anto tá aqui com o que é que sei. Ué, como é outra oportunidade hoje? Ué, como é que não com minha cara na lara de furar de barrio aqui? Ah, me que para tu rende com saco ah me com botar com outro, com não está para outro hoje. Não é um chance não. Please, me tá pedindo.
Okay. Se não um chance, não? Me te garanti sabo. Como não te acabo sem nada outro. Porque me te acabo que trate no chilata sem a duchi. Minuta sim, meu amor. Ah, até mais momento está trando nas net. Eu amo te acabar na lastra por não amor. Eu amo me que me baixi, me que me encontre nem onde mori. A tanto que me enquece aí? Como que me que me enduchi? Mas não, mas não é neca. Neca, bisami, parce, que era mirabo de onde de tchal, of the tchal, na um lift, parce, era. Neca, Amira? Sim. Mas foi da verdade? Sim, da verdade. Posso, uma vida tchal, você sabe, Sicília, arriba a ser um, você acorda, Sicília? Sim. Sicília, a pedir me vai dele. Pero... Vai dentro desse, uma vida tchal e vai a minha casa. Pero, a ave não estava, estava o dia livre? Ai, Duchi, bota mira, bota off também, bota seca Gransley. Ah, Sicília vai ter um cos private e nana, ela pediu para o dele, mas o dele um rato, não. Oh, tá off também. Você me pôr a reia com você aqui, você não? Que como que não? Para lá, me sabe, não nos vai para um cos sério agora aqui. Dê-me cubo, subida. Eu não mandei bem, não? E tá cansado, meu bossa? E tem me te aqui. Como? Me nota quere e me nota permiti, assim, porque a mi cubo tem um vida aqui dentro, ou me saquei um botão de mele, para o romântico meter de nos vida, para o meu no que, entende-me, me no que para equilibrar, me cubo sua vida, mas não é assim, digo com nadie. Não. Para compreender-me? Não, Mari, ué, bota aqui, porque a neca não se nada, não. Ah, não? Não, quatro costas, não tá nada, mas esse outro costo. Queria mim? Você sabe que tá doendo, não? Não é até muito com uma mira para mim, um ângulo. Ah? É muito para um ângulo. Porque ele tem uma passividade enorme. Não cabe o resultado então, você. Não é até ângulo. Puta, rabia quando não tem respeito para mim, não está honesto, mas não é a mim. Não é nada, sabe que não é depois, tá? Um saxeno, outra tinta, um saxeno, bonita, mas ela corta a orelha que é um menos bastante. Ah? Ando você aqui tá duro? Jesus, é coita duro! Ah, pero alagué. Me tá bisabo, me tá belagué pagar caro pe coisa aqui, me tá bisabo. Ando guarda, né, me sabe tu recosta também. O problema nota, o ami, tá tipo moena com tu rende de uma mal nombre. De como passou a ami tá right. E coco me tá assim, pero nadie não. Nadie tá es un, que te esconde cara, anto, como es esa terapia te esconde, man? Papi, si yo tengo de costa y derecho, pavo. Pero te voy a pagar caro por cosas que me te pisabo. Pa' aquí, ¿qué es lo que me hago otra vez? Como te voy a quitar mucho, ¿no? No, me no te permití para mí una mesa de su camino, ¿pero tú como de camino de robes que atacan? No, guac, Oswin. Oswin, ese es el no puedo hacer. Oswin, guac, ese es el no puedo hacer. Mari, guac, quedaba tranquilo, ¿ok? Queda abo tranquilo. Lago tu coisa de minha mão. Lago minha sua rica, ele coisa aqui, ok? Quando eu chego, please, não worry com nada, meu amor. A minha dibo, bota a dini. Pra sempre, eu chego. Essa aqui tá pra abo, eu chego. Oh, sweet! Essa aqui tá dibo. Aqui você me chama vacina, botão. Eu chego. Hey. Sua, bambang sa mayong auto sua. Pwede sigur? Siya, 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 may palaba no. Yung may palaba no sua, bambang. Pwede sigur? Siya, siya, bambang, bambang. Okay, bambang. Dahil ako dikit no, sa Laura Salibari. Sa Laura.
Sasa mira, yo soy mucha. No te fue un cabellargo, un chiquito sin que un poco. No te que más alto de letra. Por día me tengo que buscar en el día, ¿no? Pues ahora mira, ¿no? Pues ahora mira, ¿no? Si tú se voy, te voy a meter con la música. Me hace bien fuera. E poi mi sto buscando dos mucho, non una amica di mia madre, ma non dos mucho, però non lo sa, no, sì, però sono la cada. Però sono un po' ele. Voi conoscete un cioè che chiama Anna? Sì, sì. Ma vorrei a me panorato, ma in più di algo? Oh, sono cansata, sono molto meglio, vedo le altre. E se parlano di un'inizia pur di ora ascoltare? Sì, signora, mi conosce, non sa che non vai a casa. Sì, però è di una che ti ama e vi busca, non? Ma pure mira, non? No, però mi viene un'antata, sì. Un'antata? O ti insicuro? Sì, sicuro, e me sta mai con la ave. Blif, non pensami così, mio. O ti insicuro? O ti insicuro? Bande mi officina, signora. Oh, sa, che cosa ti viene a fare? Con questo preoccupame, se ne finisce. Sì. Per lei, perché sì. Mari! Via! Guarda, guarda! Ehi, dov'è? Tieni, dimmi se voglio danza. Tu ci danno sami. Bene. Tieni, mentre sto comendo... Oh, che sa che ti farà bene? Tu ci vado a morato. Mentre sto comendo pavo, che muoce non, ok? Facciamo un favore, tu non comendo pami, la non bagna, e scondi non anche altro pami, buon? Lo sami, tu ci danno, mi sento. Papo ti voglio comere, sciacquo, questa. Sento. Guarda, maniera botta pensi in mezzo, ok? Guarda, murato. Bom? Tieni il duce, no? Non sappiamo vedere marcia duce mezzo, bom? Non sappiamo vedere di scondere. Però, un po' così. Non sono tappi porta per niente, bom? Ora papà, vai bene? Papà ti deve lo sfogostare, ok? Passando anche da sé che tanto mare. Bom? Tanto mare ta marcia lì in mezzo. Marcia buona in mezzo. Bom, ce l'ha? Ora papà, bene? Papà ti deve lo sfogostare, corro più cosa. Bom? Ok? La conosco me l'hai con tato. No, tu ci posso andare a papà e con papà. Per papà ti primi ti posso andare, ora papà vieni bene, papà ti vengo hoppi cosa per posso andare. Bon? Te vado a uscire. Non tarda, signor. No, tu ci papà ti tarda. Bon? Vedi, ti vai bene, vedi? Guardiamo ci una pami. Assumo buona che non vai a pami. Vado a uscire, ti vai bene. Tieni tu mi ti incognami dei cosnacchi. Tu puoi sentire come è il bagno, to? Puoi sentire come è il bagno? Ave l'anta, vai bene. A te vai, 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 lì. L'anta! Signora, però si usa il telefono. Ok, anche il telefono. Allo, Grassley? Grassley, vuoi sapere che cosa passa con me? Sì, ma bene, scolvimo che c'è una notte, ma come non è che tata vai a casa, non? Sì. Você me diga nesse ano, que como deve ser a Nádia? Que como deve ser a Nádia? Sim, me, tá, me diga nesse ano onde ela vai com o Nango, sabe? Sim, sim, na escola me está ainda. Ok, bom. Bom, me tomará a criança. Até bom. Falou, danke. Danke para o Molester, pronto. Danke para o Molester. Tranquilo, signora. Turco sta sali bom de nome di Dios. Frobo, sa com preocupami, tá? Com que baby, eu mucho não é que da boi minha responsabilidade. Cioè, laga, nada não passa que mucho não é, não. Não passa com nada, não. Mi ta comprende. Signora, mi porra tronti que te, pavo, signora? Sì, non ti che tengo, ok.
che me ha vanta commento. Se si andava a le passi fisse redi, ma mi messa muccia. Oh, vai drumi, lanta, lanta, vai drumi. Muci! Non dai le romanci qui! A ossi le cava, prendiamo un cosa che muccia! Che sta passando qui? Duci! Duci, ma sono vite che era disponibile, un tiki riaglare proprio muccia una ordine, tanto una assassina che come, mi dà po', mi dà po'. Ok, ok, la cana. Duci, addio! Ok, la cana, tieni duci nani. Passando qui, vai drumi, bon? Ok? Bon? Ai, addio, tanto una assassina lì, fossa! Mi sono un'assassina, come mi sono un'assassina? Mi sono comprato dei pannani. Mi devo fare una bomba? Ok, lo so come. Mi sono fatto un mondo di cielo? Sto andando da voi. Ma che robot che sale ora qui? Mi devo fare un mese. Bom? Quanto è molto da che ho? Ho la sua madre in tua regola, cubo. Ya? Ma mi non tra a noci, però mi non tra a bobe in visita, sì. Ok? Ma come non mi pongo? Ah, si me ne potevo avvisare a casa, si che mi c'è no? Sera non è in casa, dal ventana sera, dal porta sera, vai là, non papà a casa. Ah, mi ta vai, pi! Ok, poi va, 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 buona tarda, sì, no? No! Tanto ricordo se non è in casa. Usci, lo so, sono anche rida, mamma, non che per non stress, mi va ma assunto con niente, in casa che ti paga, ma come ne? Però non so da che ti vive che niente poco, non si vive in un altro casa. Dico una tata. Posso passare anche lì da mamma, no? Che busco contro un tata proprio stanno. No, non schiaccio un'altra tata. Non vuoi riduci, posso non tenere un'altra tata da poco. Bon? Posso non come riduci. No? Che moneta che mi ti pagavo back, Nadia? Lo mi pagavo duro. E sai che ti castigo di massa grande come poraia. Signor, danke. Por fin mi macht die Baby Castle weh. Anto e mucha nang. Na una nanda. Costa basta complica. Ta non sta chiere cu tete nan. O să umu ce vise nu scă la mine bani la școală. Pe remes a costa nu va nu sta responsabil cu ce la or. O să uite se poso ken. Tete nan. King mas. Mi che mi una. Mi che mi una cerca mi. E va mi se ca oswi. Tranquil, tranquil Nadia. Tu costa de mangi polis curanti otro medio de Tranquil, tranquil. Cum poso te chiere cu mi poate tranquil? Si e mucho nando de azumam. Ai, Shari, che basi! Nadia, Shari, non ti falta di nada! Però se ti posso, mamma, la che muccia non! O se andò, sei l'unico dossiere nella mia confianza! Guac, Shari, è uno spoltissimo con noi, Nadia! Ai, lo sai, ma ne un di malo! Guac, ora con Shari è già scuola, no? E muccia non mi sono scuola, mi lascio un'aia, mi lascio un'aia, sono tratta dei casco, no? Però, mi muoio, non può provare se... Che me... Ora scuola acaba, Osmi che è tra uai sposano, per la gay, ma il tat non può pensare di andare nunca. Nadia, c'è un cosomi che pedivo, non che papà usgamo, ma so di tua maniera mi non ti infalta di nada. Ma sa polizia entrando duro di becasso qui, e non mi sa in maniera non sa algo non te la ganosa. Ai, Shari! Thank you.
Jocelyn. Papi. Puxi. Mami, puxi, puxi. Você é um duche? Uhum. Sim, duche, maneira sempre, minha amor. Ai. Sim. Me disse, nunca me empolgava. Você passou sempre, mas que com que você não aguenta? Uhum. Bota as horas, pá. Sempre, duche. Bota duche, você é uma vida. Eu pensei sempre me estimava, você. Isso é, duche. Bota cumprir com isso, você. Com que você não aguenta, bota cumprir. Sempre, duche. Eu sou missa que bota meta cumprir com minha mãe. Sabe, você. Ai, duche. Duche, você. Ah. Ei, pera, duche. É muito não. Ah? É muito não. Ai, papi, é muito não, tá dormindo. Como que me andou a dormir, mamita? Que me embossar de nada? Passa-lhe torre! Fim. Ai, duche, isso se droga! Está botada na casa e por ela ganhar torre? Está botada na casa? Está a animar o manga passo rato? Ela vem buscar-me, então a sala de rato com ela. Ok, boa, duche. Vamos vai ler o sino? Ai, não, papi, eu gostava de mim, então. Me tinha um coice para o duche. Eu vou tentar. Me gusta, eu vou ter um coice para. Sim, viu? Isso aqui da pava, duche. Pero, sabe que não está aqui? E não? Bora, bora, bora. Me doble net, isso aqui. Sim, sim. Aqui. Aqui. E não, duche. Dime, dime, não? Dime, duche. Como que chama assim? Pásame por tende coisa aqui. Essa aqui se te dura sem. Mas de como que vamos beber com a mãe? E não sa. Para o último viagem, como que me chama? Mas vai do hospital. Pero, nós me servimos a mamãe toda a coisa aqui. Se não as caras, não as somos de família, batem na mão. Bam, bam, aí é tu. Sim, sim. Um par mas só me falta, duche. Para que coma, duche? Duche, um par de xin. Para me parceira sempre passar assim. Para nos fly! Duche! Nos larga turcos para trás. Turcos, duche. Tudo passado, turcos. Nos uma vida completamente de novo. Uhum. Então, agora, de sábado, nós também um caminho. Mas que com nada a se lhe não põe no hospital. Bota seguro? Seguro, mamita. Ora, que acabou assim, não? Tuxa, a mim não atende nada. Agora que a mim não te atende nada, tá bom? Só me te atende, mamita. Olha ali, foi. Oswin! Oswin, laga, a mim com o telefone, tá bom? Muxa, pra atender? Mas quem é que tem telefone de serato dos dois? Ai, duche, quem que tá lá, assim, não me com o telefone, não me com o telefone. Não me com o telefone. Ah, tá bom. Alô? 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 Puxa, não me... Tá bom, tchau.
Hello? Tchau. Boa noite, meu. Boa noite. Barba. Boa, mamãe. Hello? Hello? Que coisa que tá? Hello? Hello? Tamira? Oh, bu. Afta wege mo ke tungari ba mi. Tabay sa si. Tabay sa. Sério, a menina, por que telefone aqui, não? Tu via até meu história? Oxi? Mesmo história que telefone, que tá cansado, bota coeta, coisa minha, não tá. Não tem nada, já é banana. Em porbo, tá sério? Mas tu cuida-me desse telefone. Papi? Oxi, vá, é telefone, não tá traga, é telefone, não tá bom. Ma come ne chimi che mi incubo? Papi! Papi, di come trovo la messina? Ai no, papi! Ari come no? Luci, ehi! Te la onda vado vai? Ne che ne mi trovi qui? Io Gransley, tanti Shari, mami, tata. Ehi, hey, hey, ehi, vedi se mi stiamo san. Bussan tre, se mi stiamo san. Ti devo un corso che una milione da. Eh? Una milione... Non vado a bello. Rabati, rabati, una milione da, perché mi sa mi? Eh? Grazie, perché ti ami più trebono, aspettandomi che mi curva. Che riedo che ti ami, sanno mio nata. Che mi non sa di nada, mi non sa mio nata. Ehi, non ti ami una? Mi ti riesci a una? Una mio nata. Mi non ti nang, Oswin. Poli sta buscando una cosa, mi ci mongo, non si una donna nata. Bonita, questa non sa una mio nata. Busca, busca, si può cuore, ti piace su quei bambini, su quei misakiko. Se si può sa sabon, eh? Basta, Oswin, mamma, vai, por favor. Ti demo cosco, Oswin. Che sentimento? Da sufficiente, ora, basta. Nada, não tem nada a ver com essa decisão. O homem não quer mais trabalhar mais, gai. Me não está confiado. Oh, bu. Lá de neco. Tu não é mais coração, blô. Entendeu? Não consigo, Gaspin. Vai, assume, por favor. Vai. Você está bem? Bom. Cansa ainda, isso. Bizarro. Tamari? Tchau, você não... Bang, laga-nos bang, laga-nos bang, Luxi. Mari, Luxi, que é você? Tchau, bat, nos cinco vai ao aqui, bom, Luxi, tá viralado, bang. E como? Luxi, vai começar lá, laga-nos bang. Luci! Ciao! Laga no, ma non sto proprio a bang, bon? Lui, però, ma se ne mette... Nada passa, mio amore! Nada passa, bang, bon? Bang, no? Ma non sto proprio a bon, Luci? Neca, mas sabe que a babá isso você acaba curva.
Corra com o teu guarda de três horas para começar a aue. Ah, sim, pero Mica Mendi não está uso tampouco com a minha bíblia boa de você andar, então me traga a força ou sem ajuda de casa. Lá que é trabalho, não para. Agora me acaba que me mexa assim ele. Não guarda, não. Está quem é o ar? Ei, se está chalão, que me disse? Ai, você me está ocupando, me está 300 já domingo na missa, pê. Ah, vai, bom, bom. Charlão está cansa e ainda cada beto bem cobra. Ah, porque não? Não se tem com o papi? Claro, porque me indico para vir dar uma explicação pela qual como a mira entre a boca e o chão. Não é que eu acho. Não, entende, Mari, vou te dar de bisame. Bom, eu não tenho para dar nenhuma explicação. Um coisa me avisava para dar uma cara. Desfrutar é pouco momento, não? Qual que dá a boca é disfraça. Mas eu pronto lo e cai meus coscos chaves. Então, esse é meu mestre só, Rupi. Despensa. Aqui me chama aqui. Neca, neca. Mas para mim, não? Não explicava. Me não está permitido ver essa ridiculez de lá de porta de trabalho aqui. Então, especialmente, de papo, de cada dia, é muito que me dá bíblia com ele. Para como é que me bom? Entendemos uma coisa aqui, Oswin. É muito que cambia seu plano de uma maneira a bota cambia de guarda. Pode ter mais prova com o meu ovo, né? Neca, neca. Ok, ok, tá bom. Tá bom, Oswin. A Rossi não, no melhor acerca a mim. Então, o que era para um trabo, não? Está aqui que moe assim, cubo, não, com outra maneira cega assim, não? Você aqui, qual? É todo o nome de dedicação, amor. E, sobretudo, está tendo sua culpa, Nete. E não está maneira saia com... Não, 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 aguanta, Urato. Aguanta. Bom, para comparar, essa aia tampouco não estava passando de minha debochão. Para mim, que me ande bom, para comparar, sim. Bom, para comparar Mari com Nádia. Mari, tu moe que está dormindo inteiro dia para envelhecer um mês, para pôr luz à noite. Caminha Nádia, tu moe que está atrás de Jaluna para Javiera, de menta contra a noite, então com eu. Esta trasteria, não? Trasteria, não, Oswin. Ah? Duna Deus, lo que está de Deus, então duna César, lo que está de César. E nem cá, por tu vai fechar aqui, assume favor, vai fechar aqui, não? Sim, sim, tá bom, tá bom. Me tá vai, me tá vai. Pero me tá avisado, sim. Daí algum dia, não, como um mês, cinco bem caminho na mitá. Então não falta muito, vai entender? Ah, antes de ir, não? Lobo bini, não? Como cara tá lastro de uma mesa rida, me te avisava. Sim, ok, te ouro. Como vai, Gransley? Basta bom. Que coisa basta bom? O de mês, não passei na televisão, não está mais ali, não? Eu provo que você tem algum dia ainda vai escolher, não consigo estar aqui. Alô, Gransley? Chunesca? Onde você está? Duname, Duname, please, liga meu papel com ele. Liga meu papel comigo. Alô, alô? Duname! Gransley! Telefone, será nada, né? Alô? Recherche, bro? Sim. Aham, é muito na cabeça, não worry. Ok, você... ok, bom. Ai, meu Deus, que castigo me tem? Paquico! Paquico! Força, Nádia. Recherche, não, também, três vezes fora um dia, mais 30. Se quer um saco, não, tá bom. Não consigo. E deve deixar, vim.
Me quebo botar mais compra no chão com ele, bota roupa duro com o Chari. E não tem falta de nada. Quando vou dar morato, me deu água com o Chari, por aí. Chari, vai chegar, é muito na Yama. Sim. Sano, eu não posso imaginar na mesma como me te senti, menino. Vai, Chari. Tira toda a injustiça na hora que traz de lomba. Bom? Nada lo tengo que comprender un día. El único cosa que me queda botar para ayudarme a es mucha nada. Y no se lo haya nada. El recherche acaba de llamar hoy, nada más 3 setback for un día más de 30. O sea, no, Gransley. A mí te queda pensa, ¿no? Que ya que te tapa para Oswin. Y tienes un buen contacto con Oswin. Según me trae cosas que te ves, no te turta, ¿verdad? No. Vos sabes, tienes razón. Me da, me te quiere ese, vos sabes. Pues últimamente no, no te viniendo snack, hopi más. E tá dec. Chari, você sabe? Me vai pressionar a jaca, não? Pra me saber onde ele tá, você sabe? Me vai. Eu vou amanhã, viu? Ferra pra boca! Pra que? Ai! Ai! Ah? Pra correr com neca, mas não? Pra correr com neca, meu irmão? E assim, não, pra que? Tem que ir com um gás lá? De gás... Peguei, não? Pero não! Onde é que é, meu pai? Ah, meu irmão, tem pra rede, meu secreto! Ferra pra boca, meu sabo! Ah! Pra que não come nome rabo? Pra que não come nome rabo? Bafo de Deus! Não sabe como está passando que miserável e agora que nada. Não sabe como bom está passando com ele. Ai. Pero me avisava, paca, botino. Overwacht me tablou, me avisava. Tchá. Ora mi lanta para mi bebé a Marduga, sea en hotel, o esta cinta, o en parada en auto y fútbol de palo. ¿Tú si sigue figilando tan chamada para mi bon? Thank you.
Não estou saco de vida, nada, não está para sempre. Mas o turco tem seu começo e tem seu final. Igual a relação irresistível que existe entre nós dois a chegar ao seu final. Nós queremos brincar contra destino, tempo e opinião general, sem sequer ter na conta com a realidade. Nós dois temos hope e indiferença. Hope ponto de vista diferente, que no último momento a minha mãe não pôr assim a viva com não. Mita um moeco antes a sofrer hope de vida para amor. E me põe um ponto no fator não aqui. Me tem minha vista não ficar riba meu futuro atualmente. E não riba um vida, que não tem futuro mais. Danke, Oswin. Ademais, me que sabe que essa aqui está um aio. Pero más bien un despedido eterno. Mari. Mari, Mari, bye bye. Mari, Mari. Comida, señor. Mi no te yunca, mi no palague mucho aquí tampoco. Mi palague no nosotros tampoco. Sabe que era meu coso que me por rasta, não te reconcilia bem com nada, anto ribe muito na pia. Bom, tenta mamã de muito na itambe. E after all, não pode ninguém me tampouco. Só também da sua casa que tu vai. Pero me se reconcilia com ele. Se é, se é meu coso me por assim. Não. Eu não. Não. Não tive nada a dizer, não. Nadia me vai castigar. Não tive muito nada. Não. Mari, Mari. E muita cambia seu plano de uma maneira abota cambia de guarda. Pode mais prova com o meu. Neca, neca, por favor. Ok, tá bom. Tá bom, Oswin. A Verosino não melhora cerca a mim. Então, como é que era para um trabo, não? Para que eu moeia esse cubo, não? Que bota maneira cega assim, não? Ou vive agora, me lanta, para me vive a Amarduga, seja em notei, ou está cinta, ou parada em auto e futebol de palo. Ai, Mari, Mari, me te pisabo. Se te chambom, bota assim, não, Mari. Ai, Deus, meu, que tabo, bota sa, Mari. Tá me te avisavo. Tranquilizado. Guau, guau, guau. Então, querido, nós temos que ter mestre em um lugar de acadê assunto aqui. Paguei mestre que é necessário, você sabe?
Bebe, stai ora. Contami che cosa passa. Onde posso stare? Na onde posso andare? Signora. Abri tu usci? Ora che il telefono guardi. Secondo mio, il telefono. Shuraini? Shuraini? Shuraini tabo, onde buta? Se com senhora? Shuraini, não me papa que senhora, dá-me papa que senhora. Senhora, como vai? É criatura na aiega, tu na grita a boa madrugada aqui. O que está passando? Tende, senhora. Tende, é muito não sei que senhora, não larga não vai com não tata, aguanta não, senhora. Un caso che ti basta di acaba di mani polizia. Sì, sì, mica ben busca molto nada. Signora, può darmi il signor suo address? Sì, ok, signora, guarda, mirato, guarda, mi dice un piano, non tu mi metti a scrivere, non sera, non sera. Allo? Sì, ahà. Ah, e sei la banda arriva? Ok, bom. Sì, non sta bene. Mi sta bene con un amico, signora. Sì, signora, mi porrai a signora su numero di telefono per se caso se non mi si perde? Ah, 6-2. Ok, signora, mi porrai per inviare più che molto? Ok. Shuraini, bota bom? Tu costa bom come chinesca também tá bom? Tende, Shuraini. Tanto está bem busca você, não vai se com o tata, bom? Ora, tata bem, não vai com ele. Queda cerca, senhora. Tanto está bem busca você, um beijo. Para tende, não vai nenhum caminho, da queda agora, tante. Ok, bom. Aí eu. Se não quer dar aqui para ligar-me bem, não perdi para ter, não? O senhor quer passar, pô? Que falta, pô? Que falta a mim? Passar aqui me está papiando? É verdade. Mas se você não está para tapar, pô, agora se não quer me notar, se não quer. E você, quanto problema me tem com justiça agora que papou o motivo? Hã? Sim. Mas se você está para tapar, está para outro tipo de moer, não? Agora se não quer dar outra coisa. Se você está para tomar moer, você tem que estar pondo atenção para mim. Você está cuidando do seu corpo e não está preta só. Ora se não quer aumentar se biba com outra mulher. Sim! Mas biba com o Mari. Mas biba com o Mari para bom motivo. Oh, se pode culpar-me como se fosse comida uma mulher que chega a segundário grande. Sendo... Sendo nada! Ok? Sendo nada! É muito que coragem de ver se com você passar, não? Mira para dormir aqui! Nete! Nete, tomar dele! Pelo amor! Ela passa a ser com a Mari, promete bem, se acabou. Ok?
Mas may kibata pa piano na unan si Unanta! Ha, unan si Unanta! Inta importado mas tanto, no si Unan, of a maldito chali! Ha? Eh, basta kaya kami tabas na si Midanyo, no? Mas may definitivamente boca cabeza na porta bomba, sana? Ana? Ang to kenti mes ni kong tabo? Sempre pa usgami injustamente! Basta ganya, batindi, basta ganya! Mas may lagami loob, basta si Midanyo, no? Si? Ang kito loko balaga, ami sinte mo! Pwede may pasamergwesa din natin turende! Ha? Sa bareba kami ko mohambar! Ato ki abo ka ha si Kumi! Ami ko natin yung otra salina pa ibipan yung otra kaminda! Ipakolmo si Miyuna yung ultimo dia na aki! Basta kwanto bida sufriendo! Plega! Abay na may bisabo, tamimis ti mo suma! Okay? Pero isin tabo kastigo! Eh! Timas ba tindi? Timas kastigo pabo! Ay! Ay! Ebya aki mas pa tindi? Ebya aki ta abo nang tabi kwehi ba ospital? Buti mi yung skondi, sabiendo kung mita penando. Ay no, Oswin. Bueno ti corazon. Lata po bari! Babi, tough! Babi na balente. Ha? Pero buti kaya tasina fasi po buska pa di mi? Isami, ha? Contestami. Pagkira kung mita bahay at kung mita biya kinamas, may miserable kibig disultan di ba di ba kama? Ha? Contestani! Hmm? Hmm? Auxilio! You tell me! Sabo? Si Oswin sumue! Não está drumming com dentro de casa aqui? Eu estou nem com outro mais para drumming daqui dentro! Que meu lugar aqui, meu amigo Sabo! Que meu lugar aqui! Pega, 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 suá. Para, vem ainda para dar essa buque aqui, não. Pega, pega, bola pega, para mim. Pega, pega. Langa, droga. É, tudo forte, né? Tudo duro, suá. Para. Langa, droga. É, guarda, guarda, guarda. Não tem esse aqui. Nadie come un cilantro mi sa sa ora qui. Ma tu la granto po' mia menta. Ma mi credo che Nadie lo apprezzasse così. Sa che non stiamo così, non stiamo combatti e porti non la tele con tattica. Ma so è povero ultimamente da questo la penso e ora logra drum antichi. Che emozione che da po' più grande per me. Lo so? Sa che non sta così? A botta drenta, l'anta spiegare per me. Niente se ne credo che non ce l'hanno di auto. Buona idea. Que eu moro aqui, viu?